Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Instituto A Jogada. No vídeo de hoje, que é um vídeo comemorativo de 9 anos de existência do projeto A Jogada, a gente vai dar boas-vindas à presença de uma nova entidade na nossa realidade, chamada Inteligência Artificial, porque com o lançamento do ChatGPT 3, uma das empresas investidas pelo Elon Musk, a gente tem hoje na rede a presença de uma nova tecnologia, uma nova manifestação do conhecimento da engenharia humana na forma de um chatbot que pode ser educado e aplicado a qualquer especialização que você deseje, e isso já é o novo a nova pandemia, vamos dizer assim, no sentido de que é a nova mudança no tabuleiro do jogo que muda tudo daqui para frente. Então, se vocês se lembram daquele período de 2019 para 2020, quando o coronavírus, que era aquela bolinha cheio de espinhos, cheio de espetos, né, parecido aqui com um tabuleiro jogada, ganhou o mundo literalmente mudou para sempre, né? E a gente está vendo aqui hoje a propagação de uma ferramenta até semelhante e ainda mais viral. Por quê? Porque levou apenas 5 dias para o ChatGPT alcançar 1 milhão de usuários, né? Então, isso é mais do que qualquer outra tecnologia, qualquer outro produto conseguiu fazer na história. E isso certamente muda totalmente tudo daqui para frente. Quem já interagiu com essa tecnologia já entendeu o efeito que isso tem daqui para frente, que é assombroso. E quem ainda não interagiu com essa tecnologia, eu recomendo fortemente que pare e acesse o site do ChatGPT e experimente aí algumas perguntas para essa inteligência artificial que tem o poder de responder como se você estivesse literalmente conversando com o robô do Google. É uma resposta mediana sobre qualquer assunto que você puder imaginar. Não é a resposta perfeita, não é a resposta de um especialista, porque ele é baseado num modelo de, vamos dizer, em um certo sentido estatístico, de previsão das próximas palavras em qualquer prompt, né, que você colocar no chat, mas ele te dá uma resposta assim na média do que a inteligência coletiva da humanidade hoje pode te oferecer, e isso é muita coisa. Então, isso é um fato que muda o tabuleiro geopolítico que a gente vinha aqui narrando com essa série de vídeos que eu vinha fazendo desde o finalzinho de 2021, mostrando aqui a geopolítica do mundo pelo ponto de vista do tabuleiro à jogada. Eu não quero me estender muito no vídeo de hoje, eu quero mostrar apenas uma frase que o Putin falou em 2017, que o país que vencer a corrida pela inteligência artificial será o líder do mundo, né? Então, os Estados Unidos soltaram essa tecnologia bem no finalzinho da Copa do Mundo, quando estava todo mundo distraído com aquelas finais da Copa e tudo mais. E o sul global vivendo o verão, enquanto o norte vive o inverno, então está todo mundo lá no friozinho gostoso, bom para estudar, bom para né, assim, desbravar novas
possibilidades que o universo digital oferece. E esse momento foi certamente estratégico para lançar essa tecnologia, porque certamente quando o brasileiro estiver voltando do carnaval, porque o ano só começa depois do carnaval, né, aqui no Brasil, a gente vai estar encontrando um mercado totalmente renovado por novas tecnologias, novas aplicações da inteligência artificial que podem mudar tudo em alguns setores. Vamos falar assim, por exemplo, design gráfico, ou educação online, ou copywriting, né, que são profissões digitais aí que a gente vinha assistindo como sendo assim profissões do futuro, né? E de repente a inteligência artificial e suas várias aplicações, porque já existem robôs de inteligência artificial capazes de gerar imagens, gerar fakes, né, de um vídeo de uma pessoa escrevendo ou lendo um texto. A gente pode gerar um texto de qualquer personalidade baseado numa foto ou numa amostra da voz dessa pessoa. Então, a inteligência artificial hoje consegue fazer o que uma empresa às vezes precisaria de uma equipe de 5 ou 10 pessoas para fazer, ela consegue fazer com uma só pessoa. Então, isso potencializa muito a capacidade de um indivíduo gerar projetos, desenvolver projetos de maior envergadura, vamos falar assim, projetos de software, projetos de jogos, projetos que são interdisciplinares, né, multidisciplinares, que exigem desde um programador a um artista hábil. Agora você tem tudo isso na sua equipe. Você vai ter que aprender a ser o diretor de arte dessa orquestra que você possui assim que você acessa a conta do ChatGPT. Então, eu escolhi aqui um artigo de 5 anos atrás, narrando aqui essa fala do Putin, que fala que o país que desenvolver inteligência artificial, que tiver liderança na inteligência artificial, vai liderar o mundo do futuro. E o motivo disso é, obviamente, porque a gente vai assistir muitas formas de inteligência artificial ganharem espaço ao longo dessa década, principalmente na área militar, né? A gente ainda está assistindo à guerra da Ucrânia, então a guerra da Ucrânia já tem sido um laboratório para muitas dessas formas de inteligência artificial, e o que a gente tem que imaginar, projetar daqui para frente rapidamente é a adoção da inteligência artificial na operação de drones, de equipamentos militares de qualquer nível. E certamente a Rússia e todos os outros países estão muito atentos a isso, e não por acaso os Estados Unidos liberou esse potencial todo para o grande público para, digamos, reafirmar o seu status quo, né, a sua posição de líder bélico no mundo. E fez isso através de uma figura já muito carimbada, né, desse jogo estratégico mundial, que hoje é o Elon Musk, que nem americano é de nascença, e sim de adoção, né, de conversão, porque ele é da África do Sul, original da África do Sul, e é um sujeito aí que atua em várias linhas do complexo militar industrial americano, como engenharia aeroespacial, inteligência artificial, essa onda aí do Neurolink, né, da implantação ou do transhumanismo, né, da combinação da tecnologia com o ser humano,
a combinação mais neurológica possível, vamos dizer. E uma declaração que o Putin deixa aqui que eu acho muito importante, muito interessante, alinhada com o que a gente vem fazendo aqui, é: seria muito indesejável se alguém conseguisse uma posição de monopólio, avaliou o presidente russo, comprometendo-se a dividir o conhecimento russo com outras nações. Se nos tornarmos líderes nessa área, vamos acompanhar este know-how com o mundo inteiro, na mesma maneira como compartilhamos essas tecnologias nucleares hoje em dia. Então, essa área, ela é definitivamente extremamente estratégica. Por muito tempo se dizia que a China estava na frente desse advento, porque a China já tem inteligência artificial aplicada à telemedicina e a muitas outras áreas. Realmente o sistema chamado Sesame Credit, né, que é o sistema de crédito social do chinês, já está implementado muito à frente do resto do mundo. A China tem uma tecnologia de controle social que ninguém tem. E isso é, ao mesmo tempo, distópico, orwelliano, e ao mesmo tempo impressionante, né? Porque a China conseguiu dar um salto tecnológico que ninguém conseguiu. E agora, com esse lançamento do ChatGPT, os Estados Unidos equilibra o tabuleiro e também deixa bem afirmada essa posição e colocada essa imponência do setor tecnológico americano, principalmente no setor de big data, né? Ou seja, os Estados Unidos está reafirmando a sua posição no controle da grande internet, mas também na internet das coisas e dos equipamentos militares. Então, os Estados Unidos não têm os mesmos mísseis hipersônicos que a China, que a Rússia tem, que a China já tem também, e que foram, vamos dizer assim, o grande elemento que mudou o tabuleiro e que eu vinha narrando o efeito dele ao longo do ano passado, com os mísseis Kinzhal ou o Sarmat, né, que são mísseis atômicos e hipersônicos que a Rússia tem liderança e que tem um efeito enorme na geopolítica, e que os Estados Unidos ainda vão precisar de um certo tempo para equiparar, mas na área de bancos de dados, de inteligência artificial, de invasão de sistemas de países oponentes, os Estados Unidos parece que estão reafirmando a sua superioridade com esse lançamento do ChatGPT, porque essa tecnologia consegue acelerar muito, muito, muito o desenvolvimento de qualquer projeto. E isso não está só restrito a entidades governamentais, a alta burocracia de um país, e sim a todo mundo, porque o ChatGPT é uma API aberta, provida pela OpenAI, e que, portanto, vai servir de insumo ou de componente para o desenvolvimento de várias outras tecnologias. E aí a gente vai assistir agora a Rússia e a China correrem atrás e lançarem algo semelhante ou superior, enquanto o próprio OpenAI consegue também acelerar muito o desenvolvimento da sua tecnologia, porque agora eles vão ter um banco de dados extremamente mais volumoso, porque nos últimos dias do lançamento dessa tecnologia, esse banco de dados deve ter aumentado muito. E então, como resposta a isso, como o Brasil pode se reposicionar
nesse cenário, né? Então a gente já viu aí o ano começar com um evento nada cotidiano, né? Que foi o 8 de janeiro de 2023 em Brasília, com aquela invasão e depredação do patrimônio nacional no Congresso Nacional, no STJ, opa, no STF, no Palácio do Planalto. E isso é também um alerta, né, um sinal de alerta que nós brasileiros precisamos levar em conta a respeito da importância que o país tem no mundo. E a gente também está começando 2023 com um novo governo, um novo arranjo político nacional, com o Lula, que foi vamos dizer, articulador da aliança dos BRICS, né, que envolve a Rússia, a China e a Índia e cada vez mais países não alinhados com os Estados Unidos, países que têm peso na geopolítica. Então, o Brasil vai, assim, existem grandes evidências ou grandes indícios de que o Brasil vai ser um país estratégico nesse ano, mas nós precisamos estar na mesma página que o mundo no sentido tecnológico, e por isso, nesse 14 de janeiro, a gente está lançando o Prêmio Jogada do Ano, que vai premiar projetos de inteligência artificial, jogos e várias outras categorias e setores importantes para a economia brasileira, para o posicionamento estratégico da economia brasileira no mundo. E você, se quiser participar disso, você não precisa gastar nenhum real. Então é só entrar no Instagram, @jogada, e clicar no link que está na bio, e você acessa todas as informações para participar e para colaborar. Então, eu fico por aqui no vídeo de hoje. Espero que a gente aproveite essas oportunidades que esse ano vai nos reservar, e curtam aí esse momento e essa experiência. Espero que vocês aproveitem este momento até o carnaval, porque certamente vai ser um momento de você se adiantar em relação ao mercado, a respeito de como empregar essas novas tecnologias. Um abraço para você, até o próximo vídeo e tchau, tchau.